Olá, me chamo Suzane Oliveira Araújo, sou professora de História e Arte da Educação Básica, graduada em História e acadêmica do curso de especialização Arte e Educação Intermediática Digital pela UFG. Como TCC do curso, foi criado o site de autoaprendizagem Observatório História e Arte, com o objetivo de promover no ambiente digital o ensino e a aprendizagem em história do Brasil através da análise e apreciação das obras de arte do século XIX, videoaulas e textos disponíveis na internet. A metodologia do site está centrada na oferta de materiais diversos, vídeos, textos, imagens, artigos científicos sobre o assunto tema, para que o aluno, internauta, escolha a forma como quer estudar o assunto. O material disponibilizado poderá orientar os estudos de alunos do ensino fundamental 2 e médio, vestibulandos ou pessoas que tenham interesse por aprofundar seus conhecimentos sobre o período histórico mencionado. A página inicial do site é composta pela barra de menus, o título, subtítulo da página, uma pequena galeria de obras, uma breve apresentação do site e a bandeira pedagógica. O título Observatório História e Arte está posicionado à frente da obra O Jantar, do pintor Debré, dando uma ideia inicial do tema que será discutido no site. Abaixo do título encontra-se o subtítulo que apresenta o recorte temático do projeto. História do Brasil, da colônia ao império, sob a ótica das artes visuais do século XIX. Além disso, a pergunta "O que nos mostra sobre o Brasil a arte do século XIX?" introduz o internauta no intuito pedagógico do site. Posteriormente, encontra-se uma pequena galeria com obras do período, para que o internauta tenha o primeiro contato com o que será discutido no site. Uma galeria mais completa de obras está disponível no menu. Na apresentação, é informado ao internauta o que ele irá encontrar no site, ou seja, análises históricas do Brasil do século XIX e produções artísticas do mesmo período. Ao lado, encontra-se a minha bandeira. Como símbolo do meu intento pedagógico, escolhi a imagem de um ouro, que através dos princípios da alteridade, relatividade e diversidade, olha a arte. Porque sempre busquei, na minha prática pedagógica, enfatizar esses princípios para os alunos, na busca do desenvolvimento crítico do conhecimento, tanto em história quanto em arte. O menu é composto por diversos botões: início, sobre mim em contato, blog, videoaulas, galeria de obras, publicações e material de apoio, charges, experiências exitosas, cursos online, sites pedagógicos importantes, espaços artísticos em Goiás, reflexão sobre a produção do site de autoaprendizagem, projeto e apresentação TCC. Na página Sobre mim, contato, encontra-se uma apresentação sobre mim, minha formação acadêmica e minha atuação profissional, o formulário de contato, o e-mail do site, os botões de acesso para a página de Facebook e do Instagram. Por fim, o chat do site, onde o internauta pode deixar comentários, dúvidas e sugestões, além de interagir com outros internautas. Ao acessar a página blog, o internauta encontra o botão que dá acesso ao blog Olhar Ver Arte, que contempla os núcleos temáticos e as atividades desenvolvidas ao longo do curso de pós-graduação e que orientaram a construção do presente site. Voltando ao site, temos a página Videoaulas. Nessa página encontram-se diversos vídeos que contribuem com a autoaprendizagem do aluno internauta em História do Brasil e em Arte Brasileira do século XIX. O primeiro vídeo é o plano de ação,
que o internauta pode assistir clicando na miniatura do vídeo. Depois de assisti-lo, é possível que o internauta envie uma mensagem ou acesse os resumos, que vão complementar os seus estudos. Nessa página, o aluno é direcionado a documentos em PDF com esses resumos. Voltando à videoaula, temos também a avaliação, que direciona o aluno a um questionário-teste para que ele possa testar os conhecimentos adquiridos e desenvolvidos nessa visitação. Além disso, é possível acessar também outros vídeos sobre como estudar história, como analisar obras de arte, sobre a missão artística francesa, o período joanino, a missão que trouxe Debré e os outros franceses, visões do Brasil do século XIX, a vinda da corte portuguesa, Revolução Pernambucana e Independência do Brasil. Voltando ao menu, temos a página Galeria de Obras. Nessa página estão reunidas algumas pinturas e gravuras produzidas por artistas como Dunay, Chamberlain e Debré. A página convida o internauta a visualizar a história do Brasil do século XIX e passear por ela através da apreciação das obras expostas. As imagens são acompanhadas de uma legenda com o título da obra, o nome do artista, data em que a obra foi produzida e o local onde a obra se encontra, quando essas informações estão disponíveis. Essa galeria pode servir como um importante recurso para que o aluno internauta tome contato com as imagens desse período e com as obras que servem de embasamento para o estudo dele dentro do site. Na página Publicações e Material de Apoio, estão disponíveis inúmeros textos científicos, artigos, dissertações e monografias que apresentam estudos sobre a pesquisa histórica, obras de arte como fonte histórica, história do Brasil do século XIX e missão artística francesa. Para acessá-los, basta clicar no botão que direciona ao download do PDF. Voltando ao site, temos a página Charges. Nela, é possível encontrar uma seleção de charges que abordam o conteúdo histórico, além de uma breve contextualização e reflexão sobre as mesmas, que podem ser muito úteis aos alunos para a interpretação do processo histórico. Em experiências exitosas, é possível encontrar uma série de ações diversificadas em história e arte, promovidas por professores brasileiros e divulgadas na internet. São ações inspiradoras e que merecem ser conhecidas. Abaixo de cada relato, encontram-se também os links na internet onde esses relatos foram publicados originalmente e as imagens dessas experiências. Voltando ao menu inicial, temos cursos online. Nessa página, o internauta encontra uma série de sites sugeridos com cursos gratuitos em arte ou história que podem ajudá-lo a aprofundar os temas estudados. São eles: História Geral da Prime Cursos, Brasil Colônia 1 e 2 da Univesp TV, História da Arte da Univesp TV e a Arte da WR Educacional. É possível acessar os cursos direto do site clicando nos botões com os links dos mesmos que estão abaixo de cada descrição. Em sites pedagógicos importantes, estão sugeridos 3 sites confiáveis para pesquisa: Domínio Público, Só História e SuaPesquisa.com. Eles também podem ser acessados direto do site através dos botões com os links abaixo das descrições. Em espaços artísticos em Goiás, o internauta encontrará informações sobre 8 museus goianos: o Museu do Cerrado, Museu Goiano Professor Zoroastro Arteaga, Museu de Arte de Goiânia, Museu de Arte Contemporânea de Goiás,
o Museu Pedro Ludovico Teixeira e o Museu Aberto de Esculturas, todos em Goiânia, o Museu de Arte Sacra da Boa Morte, na cidade de Goiás, e o Museu Palácio da Cultura Major Militão Pereira de Almeida, em Itumbiá. É possível acessar no site o endereço com um mapa desses espaços e uma galeria de fotos dos mesmos. Essa página ressalta a importância de se conhecer a história, a arte e a cultura do nosso estado. Voltando ao menu, temos ainda reflexões sobre a produção do site de autoaprendizagem. Nessa página, encontra-se um texto dissertativo com apontamentos sobre a criação do site de autoaprendizagem. E como esse processo influenciou minha prática docente. Na página Projeto, encontra-se o projeto do site pedagógico de autoaprendizagem, contemplando o tema problema, como ensinar e aprender a história do Brasil do século XIX a partir da arte e no ambiente digital internet, os objetivos do projeto, baseados na promoção da autoaprendizagem em história do Brasil do século XIX através da análise artística, a justificativa que defende não só a importância do estudo em história e da apreciação artística, como também a necessidade de ofertar conteúdo científico relacionado à história no ambiente virtual, coerente com a linguagem digital na qual os alunos e jovens estão inseridos. A fundamentação teórica, abrangendo estudos sobre a arte como fonte histórica, a arte e a educação, e sobre a arte e a história do Brasil do século XIX, a metodologia baseada na autoaprendizagem através dos diversos materiais disponibilizados no site e as referências bibliográficas. Voltando ao menu, temos a última página do site, a apresentação TCC. Essa página é destinada aos vídeos de apresentação do site. Enfim, a construção do site consistiu em um desafio por exigir experimentar novas metodologias e explorar novos espaços de ensino-aprendizagem, como a internet, por exemplo. Esse processo contribuiu para a minha prática docente por possibilitar a investigação do potencial didático dos meios digitais e ampliar meu repertório metodológico pedagógico. Além disso, me proporcionou articular a arte, a educação e a história em uma metodologia ativa em busca de um ensino-aprendizagem significativo e crítico. Sendo assim, o site já está sendo utilizado na prática pelos alunos do ensino médio com os quais trabalho.